2. Baixa 3. Pagode também, né? Pra... Porra, é. Vamos ver as habilidades dele. Vamos mostrar a variedade. De ação, né? Panderola. Aí... Em relação ao trabalho e tudo mais, o que que você achou, o que que você espera da banda e como é que foi o seu trabalho em relação a isso, da gravação? Bom, já começou um desafio trazer isso tudo pra cá, né? Coisa pra cá. Essa porra toda, ainda tem mais. Ainda bem que o Paulinho pôde dirigir o carro dele, né? Senão eu teria que dar umas duas ou três viagens de ônibus. Com certeza. Mas tudo bem. Apesar das músicas serem um pouco simples, são complexas, né? Uhum, é, mas eu consegui me virar. Essa bateria é ótima, não vou falar a marca, mas a bateria daqui do estúdio. E também essa sala muito boa, fui bem, pro que eu pensei que seria. Uhum. E pô, consegui mostrar um trabalho que a gente já tá tentando fazer há 8 anos, praticamente, só peneirando, né, esmerilhando aí os músicos que tinham. Acho que agora tá a formação mais perfeita do que nunca, entendeu? E agora a gente vai trabalhar muito mais para poder mostrar o máximo possível. A nossa cara é essa daí que vocês vão ouvir. As ideias são muito antigas, esse tipo de som, e também são as nossas influências. E daqui pra frente a tendência é melhorar mais, né? Porque a gente vai se ouvir mais, vai poder elaborar mais e estudar mais, coisa que tá precisando. Beleza.